Silva. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 20 de agosto de 2010, sexta-feira. O verbete é o 1666. São três páginas, 42 logias e 10 máximos. O tema, argumentação fatuística. A especialidade, pesquisologia. Definição. A argumentação fatuística é o ato, efeito ou processo de argumentar, defender alguma ideia, refutar ou debater princípios pesquisísticos com base nos fatos e de modo racional. O fato na condição de prova viva, a eliminação da impulsividade, da precipitação e do ansiosismo nos debates racionais. O arrazoamento com lógica, o desenvolvimento lógico do discurso, a intencionalidade homeostática, a transparência cognitiva. A remissologia tem 15 itens, nós destacamos: argumentação ilógica, contraponto técnico, eficácia explicativa, refutaciologia e sustentação factual. Frase enfática. A condição da argumentação fatuística ideal é quando envolve a verbação vivenciada pelo argumentador ou argumentadora no universo de sustentação dos argumentos explicitados. Você participa de debates técnicos? Sobre quais assuntos? Eu quero lembrar que em numerologia observável está faltando um E. E na antagonismologia, a palavra argumentação está alterado. Nós já vamos acertar isso aí. Agora, pergunta. Quais são os primeiros verbetes que devemos estudar para iniciar no estudo da conscienciologia? Tenho pensado em ajudar alunos do ensino de jovens e adultos com a projeciologia. Quais são os primeiros verbetes? O que vocês acham? Tem que dar aí para a pessoa. Seria bom também, jovens e adultos, seria bom ver tudo que diz respeito à invexologia. É pegar lá e ver, pelo finding, fazer a procura, invexologia ou invex. Isso aí poderia ajudar, né? Há alguns anos fui infiltrado cosmoético em um centro espírita com a finalidade de fazer panfletagem dos cursos e palestras do IPC no mural situado ao lado da sala de paz. Assistia algumas palestras e depois colocava os panfletos já energizados no CIP, Curso Integrado de Projeciologia, LTE, Laboratório de Técnicas Energéticas, e PGs, que é as palestras públicas ou gratuitas, entre outros. Todos davam uma boa olhada. Tudo ia muito bem, até que dois coordenadores do centro se interessaram demais pelos panfletos, deixaram o tal centro espírita, virando voluntário do IPC. Depois disso, me olharam com outros olhos. O senhor acha pertinente a panfletagem em tais lugares? Não. Eu acho que isso é sujeira, isso é anticosmoético, está errado. Se quiser, eles vêm, deixa para lá. Vamos seguir o caminho, não é isso? Morei em Curitiba na década de 80 e fui espírita durante muitos anos. Fiz um curso de projeciologia em Curitiba nos anos 80. E você me atendeu e fez um ótimo trabalho comigo para afastar meus medos. Me escolheu na plateia. Depois disso, fiz curso de projeção da mente. Participei de um grupo que se chamava DOM, Desenvolvimento e Orientação Mental. Isso aqui é de lavagem cerebral. Mas atualmente moro em Bauru e gostaria de retornar aos estudos. Gostaria de um contato seu. Olha aqui, ó, retomador de tarefa, essa moça aqui, ó. Aí precisa de ver o que, que faz com ela. Agora, o problema todo seria bom era ler aí os dados que ela pode pegar pela internet. Você tem aí, não tem? É, fala aí direitinho. Né? Ela pode entrar no site da Tertúlia e aí ela vai ter, ela já está, né? Ela está perguntando. Ela vai ter os verbetes disponíveis, mas se ela é de Bauru, ela tem que entrar em contato com o IPC de São Paulo, onde tem os cursos, né?
Agora, IPC de São Paulo. O telefone é 011-3287-9705. Ou ela pode entrar também no site, que é ela pode mandar um e-mail para saopaulo@iipc.org.br ou entrar no site do IPC, que é www.iipc.org.br. Saiu no jornal há dias uma notícia de que José Galô, que é alto executivo das lojas Renner, em Porto Alegre, ou outro grupo, é neto de Hércules e poderá ter mais informação sobre seu avô. Isso aqui é o Carlos de Rossi que escreveu. Interessante, eu vou falar mais daí, que já mandaram lá do Rio Grande do Sul. Sou estudioso da Conscienciologia e Projeciologia desde 1994. As minhas perguntas são referentes à obtenção de pé de meia. Sou diretor comercial de uma empresa multinacional alemã, fabricante de máquinas para a indústria de bebidas. Apesar de excelente volume de vendas, a empresa já há bastante tempo não é rentável e falha com seus compromissos com clientes, e o ambiente é bastante competitivo. Qual é o limite para insistir em mudar este quadro? Quais são as suas dicas gerais para a obtenção de pé de meia? É melhor trabalhar em empresa ou ser empreendedor e o timing? Existem indicadores para informar se estamos no caminho certo? Não, a melhor coisa que tem é você consultar um informador, um assessor econômico-financeiro, não tem saída. Te examinar detalhes da sua vida para ver como é que é. A gente não pode dar palpite aqui no escuro. Arranja aí uma pessoa que é um assessor econômico-financeiro e vê o que pode fazer na sua vida atual. Existe alguma relação específica entre os dedos ou paradedos da consciência energizadora e a paracirurgia? Qual seria? Não. Existe apenas na paracirurgia alguns casos de efeitos físicos que são tirados com o processo de dedo. Inclusive, eu vi fatos iguais a esse nas Filipinas. É moça, menina, que era praticamente adolescente ainda. E ela chegava na barriga da pessoa assim, ó, começava a mexer, daí a pouco saía um tumor. Eu vi isso tudo. Eu cheguei a filmar. Os americanos tinham esse filme, tudo lá, na mão deles. Estava indisposta, deitada, devido a um problema de garganta que me incomoda há aproximadamente um mês. Lembrei que era dia da mega euforização e liguei o computador. Procurei me colocar no campo energético daí de Foz. No segundo grupo atendido, senti minha garganta ser mexida. Não sei se fui submetido a alguma cirurgia, mas seja o que for que tenha acontecido, agradeço. A moça, ela está melhor, parece, da história. Agora, ó, o nome não é olorização, não. É mega euforização. Eu falei aqui certo, que eles corrigiram. Ela falou que foi no dia da olorização. Fiz o CIP e gostaria muito de desenvolver a minha mediunidade, entender as manifestações, tentando tratar convenientemente para desenvolver a situação e recobrar a normalidade. Agradeço muito as informações que foram passadas por você na tertúlia online e gostaria, se possível, me projetar para aprender muito mais, pois já tive uma melhora na minha vida e acredito que encontrei meu caminho. Isso aqui é outra pessoa, tá certo? Não é a mesma, não. São duas senhoras que estão falando isso aqui. Olha, o que a gente puder fazer, nós estamos por aqui, ver o que é que a gente pode ajudar. Não é isso? Agora, é bom ler as nossas coisas e ver como é que faz. Gente, aqui ó, tem outro exemplar, outra edição da revista Consciência, que está acabando de sair, e tem os seguintes temas. Proposta de construção de repositório temático da Conscienciologia, do Antônio Marcos da Costa. Esse artigo está muito bom, profundo, traz todos os detalhes sobre a construção do repositório temático da Conscienciologia. Então, é uma coisa que nós precisamos das pesquisas, em tudo que nós estamos fazendo. E esse nosso amigo, ele é muito bom, ele escreve aqui com muito detalhe o material, ele é um jornalista. Agora, outra, memória e holomemória, hipótese proposta de correlação, é do Munir Basi. Sinergia assistencial na dupla evolutiva e TENEPS, é do Frederico Gannen.
Depois, autoimagem saudável, proposta de abordagem, autoconsciência terapêutica. E primeira e inusitada experiência, lustra fora do corpo. E contribuição à reflexão metodológica em conscienciologia. Pode, se alguém quiser dar uma olhada, está aqui a revista também, vale a pena ver. Agora, outra pergunta. Gostaria de saber se apenas com o mínimo de EV, sem levar em consideração o orto-pensene, domínio das energias, dentre outros, é possível a pessoa afastar o auto-assédio e hetero-assédio e até doenças emocionais, ansiedade, fobias, transtornos diversos. A pergunta vem do fato que após 6 meses de desemprego, há alguns meses estou vivendo picos de ansiedade e angústia extremas, a ponto de me colocar numa situação de medo e até ter pensamento autodestrutivo, autopiedade, autoculpa, fraqueza e falta de esperança. Ainda o senhor acha que, diante uma situação dessa, seria interessante procurar um médico ou apenas o domínio das energias já dá para melhorar esse estado emocional? Olha, aí depende de onde é que você está. O ideal seria consultar os consciencioterapeuta. Mas se não tem, procure o médico, isso sempre vai ajudar. Agora, com isso, trabalhe com o EV, que o EV pode ser a ferramenta principal da sua renovação no caso. Como faço para diferenciar um déjà vu do déjàísmo projetivo? Tenho tido flash de situações que já vivi. Qual o significado disso? Olha, o melhor que você faz é anotar no laptop as suas lembranças e o que, que você vivencia. Com o passar do tempo, isso pode ficar mais claro para você. Anota tudo e põe todos os detalhes, mesmo aquilo que você não compreende no momento, que mais tarde isso pode ser mais esclarecedor. Para o senhor, quais os principais problemas do Livro dos Espíritos? Quais assuntos foram mal conduzidos? E é uma série deles. O primeiro deles é o seguinte: o capítulo 5, que fala na emancipação da alma, não é estudado pelos Espíritos. Mas o problema é esse, o Livro dos Espíritos precisa de uma reformulação total. Há 44 anos eu já tinha falado isso, para fazer os princípios do Espiritismo, um livro que eu dei até o nome para fazer isso, princípios do Espiritismo, quer dizer, bases do Espiritismo, um título assim, e reformular tudo que está lá em matéria, e passar isso para o lado da ciência. Lá está muito misturado ainda. Agora, o Livro dos Espíritos é o melhor que tem do Allan Kardec. Mas tudo é besteirada de seita cristã. Eu quero dizer para vocês que hoje eu atendi aqui uma moça da televisão, que é uma grande comunicadora, que é a Mari Schaffer. Ela é de Curitiba. Ela veio aí com a turma, a equipe dela, eu dei uma entrevista e ela vai levar para a televisão. Ela falou que vai usar essa minha entrevista para fazer uma série de flashes durante um mês na televisão. E ela talvez vai aparecer aqui de volta, que ela quer passar uns dias, que ela viu aqui, não conhecia. Ela tem ajudado muito a nossa turma da Conscienciologia de Curitiba. Muitos deles já foram entrevistados lá, etc., tal, no canal dela. O canal, para vocês terem uma ideia, é o CW3TV. Sabe? E ela está falando aqui o processo do bem bom. É muito interessante. O programa Bem Bom é feito inteiramente pensando no lazer do telespectador, pautado em tudo que existe novidade, diferente e badalado da cidade de Curitiba. Por isso, o nome Bem Bom. Agora, CWB TV, canal 05 da NET, canal 72 TVA. E ainda no portal intranet, www.cwbtv.net. Agora, o horário, sexta-feira, 1h, sábado, 23, tem vários dias aqui. Ela trabalha também no rádio, etc. É muito programa que ela tem. É muito interessante essa turma. Grande comunicadora, a moça, fora de série. Eu não conhecia pessoalmente, não. Eu quero dizer para vocês aqui, sobre a quinta jornada de autopesquisa conscienciológica, primeiro congresso internacional de autopesquisologia, ciência aplicada à evolução pessoal, dia 13 a 15 de novembro desse ano, no Índice Barra Hotel, no Rio de Janeiro.
Então, autopesquisologia, 13 de novembro, Windsor Hotel, no Rio. É lá na Barra, né, Windsor? Agora, aqui ó, tem os dados do processo, o que, que tem, quem é que vai falar. É uma opção de gente. Eu vou apresentar lá um vídeo especial de abertura do Congresso. Quer dizer, o vídeo vai me apresentar, ou eu vou apresentar o vídeo, eu não sei bem como é que fica a situação. Se alguém quiser ver, vale a pena. Dá uma cartela do processo, muito interessante. Agora, ó, eu estou aqui com uma carta do Dal Bosco, que mandou de Caxias do Sul, que ele está estudando o caso do Hércules Galo. Ó, isso tudo aqui são livros sobre o assunto do Hércules. Agora nós já temos também o caso do neto dele, né, que tem o mesmo nome dele. A gente pode estudar. Talvez esse povo precise de aparecer aqui, porque o Hércules agora é de casa, né? Ele está mais na minha família do que na deles. Então é um negócio engraçado. Agora, o melhor da história, que o nosso amigo aqui, o endereço dele é na rua Senador Alberto Pascalini, Caxias do Sul. O que vocês acham das minhas sincronicidades? Isso é o Dal Bosco. Agora, ele está falando aqui os dados todos. Durante as minhas pesquisas aconteceram fatos que acredito serem sincronizados. Encontrei os livros da doutora Vânia em 3 sebos. Não precisei procurá-los. Apenas estiquei o braço e peguei com a mão na primeira. Ao pesquisar no Arquivo Histórico de Caxias do Sul, o prédio foi construído pelo meu bisavô, Giovanni, no final do século XIX. E funcionou o estabelecimento comercial, depois o Hospital Carbone. Encontrei-me com a doutora Vânia Herédia, casualmente. Ela estava pesquisando alguns documentos. É a mesma dona dos livros, você está entendendo? Esse aqui é livro dela. Esses dois livros aqui são dela. Agora, por sinal, a doutora Vânia é uma mulher, mais ou menos 60 anos, muito simpática e serena. Prontificou-se a ajudar no que for possível, inclusive mandar maiores dados via e-mail, respondendo qualquer pergunta sobre o Hércules. Ela me passou algumas informações, tipo: Hércules Galo adquiriu terras em Foz, uma vez que na época era um dos seus melhores investimentos. Eram 10.500 hectares. É muita coisa, né? A ideia era criar um núcleo de colonização nas terras adquiridas, bem como construir a hidrelétrica. Provavelmente as terras não foram escrituradas em seu nome. Havia procuradores. Muitas vezes passava um período de 6 meses na Europa, assuntos relacionados aos seus filhos. Quando voltava, a fábrica estava uma bagunça. Desligou-se da sociedade com os irmãos Chaves. Eram pecuaristas, pois não estava satisfeito, pois eram meio espertos. Iria construir outra fábrica, mas na verdade iria se dedicar aos projetos de Foz. Morreu misteriosamente no ano 1921. O atestado diz que foi de apendicite, logo após ter desfeito a sociedade. Diz que ele foi morto. É uma especulação. Somente em 1928 é que efetivamente ocorreu a venda tratada em 1921. Houve problema na transmissão do espólio devido à cidadania dos herdeiros. Diz que foram passados para trás. A metade das terras de Foz foi negociada pelos procuradores com outro núcleo de colonização, a linha Feijó. O restante não soube informar o destino. Agora, ele está pesquisando lá para a gente saber como é que é. É muito interessante. Ó, lá, o que ele achou? Galó idealizou o setor têxtil. É esse aqui, ó. Galópolis de Hércules Galó. Agora, ele está aqui. Estou sentindo a presença dele aqui com essa energia toda. Ele tem muita energia, esse cara. Você precisa me falar depois qual foi o golpe que você arranjou para arranjar tanta energia. Eu quero entrar e usar essas técnicas. Como é que é isso? Agora aqui. Conheço as ruas da cidade. Rua Hércules Galó. Nascido, tem os dados dele todo aqui sobre a rua. Tem a rua com o nome dele. A industrialização da zona colonial italiana. O estudo de caso da indústria têxtil do Nordeste no Rio Grande do Sul. É da Vânia Herédia, de novo. É um bico do artigo que está aqui. Uma vila operária na colônia italiana. O caso de Galópolis. Daniela Ketzer Milano. Orientadora pela doutora Núncia Santoro de Costantino. Está aqui também. Quarta mostra de pesquisa de pós-graduação
lá da PUC do Rio Grande do Sul. Foi o trabalho deles. Quer dizer, o homem foi uma grande personalidade. Agora, o caso é que ele não me falou de que ele morreu, não. Eu não sei. Morreu de morte morrida ou de morte matada? A gente não sabe. Agora, Scripta Nova, Revista Eletrônica de Geografia e Ciências Sociais. A construção de vilas operárias no sul do Brasil. O caso de Galópolis. Esse também é trabalho da dona Vânia. Ela é doutora no assunto de Galópolis, sabe tudo. Hein? E? Ah, sim. Por favor. Agora, ó, tem isso aqui também. Dá uma olhadela nisso. Vale a pena ver. Deixa eu pôr aqui dentro dessa pasta. Olha. Dá uma olhadela nisso. Tem uns artigos grandões aí, muito sério. Isso é o Dal Bosco que está mandando aí para mim. Ele tem me ajudado muito nas coisas. Vamos. Aqui, ali. O Hércules, ele tem alguma conexão aí com a Veronesa? Assim, mas... Não, para mim foi a Veronesa que trouxe ele para cá. Trouxe para ver, porque ele é a nossa cara, né? Está na cara, você está vendo aí o jeito. E outra coisa, ele é meu companheiro dos processos do passado. É, como diz o Juarez, eu sou, por incrível que pareça, empreendedor. Ele também é. Outra coisa, ele é da minha turma do César, do Juscelino. É o mesmo povo. Entendeu? Cada um no lugar, mas é. A verdade é essa. César, Juscelino. Agora, é muito engraçado como é que as consciências mexem com outras consciências, extrafísicas, e acaba aparecendo por aqui. Né? No fim, tudo ajuda a gente. Né? Isso aí ajuda muito. Agora, ele deve ter se trazido por causa do processo da energia. Agora, é empreendedor. Eu tenho uma equipe de empreendedores extrafísicos, já viu? Mas dessa vida dele no Sul, para ele ter toda essa energia, ele deve ter sido muito assistencial. Foi. E as coisas dele deram para trás, porque também é muita gente, né? Italiano, tinha que viajar, aquele negócio. Família, você sabe, vocês dois sabem bem isso aí, como é que é. O negócio não é fácil. Entende como é que é? Valdo, é Zéfiro já trabalhava com ele? Mais ou menos, né? A gente tem. Hoje eu já estou começando a entender quem é ele, do passado. Mas você ainda não lembra, está lembrando aí? Não, com detalhes ainda não, mas é gente do nosso passado, sim. Ele falou isso desde o primeiro dia comigo, né? Agora, eu não tinha ideia da história. Outra coisa, esse caso de Galópolis, eu não sabia quase nada disso aí. Eu sabia da existência do caso, lá por causa do Caxias do Sul, mas não sabia nada sobre ele, nada. Agora, não juntei também as pontas de cara, não. Eu deixei as coisas acontecer para ver o que era. Agora, quando eles falaram, eu já sabia que era. Já tinha já a ideia. Porque você sabe, é aquilo que eu falo. Ó, eu acabei de falar uma resposta aí, de uma pergunta. Anota tudo e guarda. Aquilo que você não sabe na hora, mais tarde você vai ver como é que aquilo é importante, você vai entender o assunto. Comigo, eu vou registrando tudo, eu acabo sabendo tudo. Eu vou acumulando material, aquilo é acumulador, vou fazendo as camadas. Chega num tempo que aquilo acelo fica claro e aparece alguma coisa. Então, o problema é esse. Agora, o que eu acho bacana é o seguinte, o povo às vezes fica pensando que a gente está trabalhando só com gente que precisa da gente, para fazer assistência, para fazer isso, seja daqui, com sim, ou seja de lá, com certo. Não é. De vez em quando você pega um que é conhecido como com sim, que aparece como concierge e que não está querendo nada, está querendo ajudar. E outra coisa, não é guia cego. Professor Valdo, professor, sim. Ele apareceu por processos religiosos ou não? Não, ele apareceu por causa da energia, para ajudar aqui o trabalho nosso. Ele viu que eu só falo em energia o dia inteiro, só mexo com energia o dia inteiro, é de noite também, quer dizer, diuturnamente, então ele veio por causa disso. É. Agora, aí ele foi localizar para ver quem sou eu. A hora que descobriu, ele veio. Ele já me descobriu. Agora, falta da minha parte descobrir o homem. É. Sabe?
colocar as coisas nos eixos. Sr. Waldo, teria alguma relação com Oswaldo Aranha? Eu penso que tem, e também que tem é coisa do Rio Grande do Sul. Mas a gente não sabe o quê. Só de estudar os liames, os vasos comunicantes. Você sabe o que é vaso comunicante? E junto também com o Pascalino. Pascalino eu conheci pessoalmente, presta atenção. O homem era do estilo dele. A força presencial, foi o político que eu vi de maior força presencial, foi o Pascalino. O Pascalino, ele foi padrinho de uma das minhas formaturas, do curso secundário. O Mar chamou, porque era tudo da turma da política, e dava força. Então eu tive chance de conversar com ele, ver o homem de perto. Ele foi lá, fez uma peroração, como se fosse a aula de sapiência, você está entendendo? Para nós, do curso secundário. Naquela ocasião, acho que era curso científico. A gente estava terminando. Então a gente elegeu o homem como padrinho, patrono. O nome que eles gostavam mais de usar era patrono, você sabe disso. Agora, eu lembro como se fosse hoje, eu conversando com ele em pé. Foi uma das últimas conversas que eu tive com ele. Na porta do prédio da diretoria. E eu perguntando para ele umas coisas do processo da política da época. Situação toda por causa do Mário. Né? Eu queria saber como é que está no Rio Grande do Sul. Porque o Pascalini tinha processo do Rio Grande do Sul com Getúlio Vargas. O Getúlio Vargas é que ajudou o Mário a fazer os pavilhões. Naquela ocasião, o Getúlio, pelo governo, deu 3 mil contos de réis. Era muito dinheiro na situação. E ele fez os 4 pavilhões, sendo que um dos pavilhões era a casa que ele tinha que ficar no meio para tomar conta. E quase sempre, às vezes, ele não estava lá nada. Quem acabou morando lá mais fui eu mesmo. Entende? Então, isso tudo deve ter relação. Mário, Getúlio Vargas... Pascalini, Oswaldo Aranha, esse negócio todo. Oswaldo Aranha é o homem do processo dos judeus de Israel. Agora, o que é que se passa? Nós temos aí um negócio dos gibis lá, com uma coleção do Mirim, que tem relação com isso, porque o Adolfo Eisner, que era judeu, gostava muito dele. Então, fez uma coleção do Mirim e mandou para ele. No fim, essa coleção veio para a minha mão. Depois que o homem já tinha morrido, aquela coisa toda. E essa é a única coleção completa que tem, que está aí na Gibiteca. É a única coleção completa do Mirim que tem. Porque o Adolfo Eisner, naquela ocasião, já não tinha, estava falhando, estava lacunada a coleção dele de Mirim. E nós temos tudo aí. Ela está encadernada. Tem nome lá. De ver como é que é. Então, são essas as relações que eu tenho com esse povo do Rio Grande do Sul. Você está entendendo? Mais seriamente, assim, em matéria política. Getúlio, eu conheci também pessoalmente. Várias vezes ele foi Uberaba, a gente tinha contato. Eu lembro de uma vez que ele tinha um irmão. O irmão foi na viagem e estava dando problema do hotel, porque estava cheio de gente por causa do Getúlio. Então, o Mário mandou ele dormir lá na casa do Mário. Era na minha cama. Onde eu tinha. Então, eu tive que ir para o meu apartamento em cima e deixei a cama para ele. Quer dizer, o irmão do Getúlio dormiu na minha cama. Você está entendendo lá? Agora, o que é que se passa? Quando a gente estava lá com calma, naquela cama lá, às vezes ficava uma dona que servia de governanta para tomar conta das crianças. Quando ela não estava, quem ia para lá era eu. Mas eu também almoçava lá, etc. tal, tudo lá. Porque é tudo junto. A casa... E o pavilhão, esse pavilhão que estava aqui é juntinho, bem perto. Só tem uma rua lá, como se fosse um corredor, entre um e outro. E eu estava no primeiro andar, entende? A gente saía. Agora, por exemplo, o Getúlio sempre vinha nessa casa do Mário, e lá ele determinava os processos políticos da área, entende? Eu vi muitas vezes. Outra coisa, antes dele vir, vinha o Gregório, que era um cara... preto, assim, grandão, fortão, que era o segurança do Getúlio. Então ele entrava e batia a casa toda, olhava atrás das portas, via isso, via aquilo, tudo. Depois então eu falei assim, ó, pode chamar, o doutor pode vir. Aí vinha o Getúlio Vargas para encontrar com o Mário.
Ele geralmente conversava numa sala lá que servia de escritório, pequena, do Mário. Isso eu vi muitas vezes, porque todo mês lá da feira agropecuária, o Getúlio vinha. E outra coisa, ele trazia um discurso e dava para o Mário. O Mário é que lia na praça pública. Muitas vezes ele fez isso. Às vezes ele fazia um comício enorme na praça pública lá. Você está entendendo? Nessa época. Foi assim que o Mário acabou sendo eleito 3 vezes deputado federal. Agora, eu participava disso, porque lá dentro, como é que é? Tinha que participar, não tinha jeito. Agora, quando eu deixei o trabalho dele, aí ele já saiu fora da política, mas ele já estava já trabalhando como embaixador no Paraguai, na época do Stroessner. Agora, você veja bem o Mário. Primeiro, ele mexeu com o ditador, que é o Getúlio. Segundo, ele foi embaixador com um dos piores ditadores da América Latina, que foi o Stroessner. Era isso. Eu vi esses caras todos. Agora, o pior da história não foi isso. O pior da história foi a primeira viagem que eu vim de Cessna para trazer uma documentação que o Mário precisava de assinar, devido ao Ministério da Educação. Então, eu trouxe o Chico Xavier comigo. E já foi lá. 58, 59, por aí. Porque quando eu fui pedir minha demissão para o Mário, eu queria que o Chico estivesse presente. Está entendendo? Eu ia deixar tudo para poder trabalhar. Foi depois que me deu infarto, porque eu fiquei livre, comecei a trabalhar demais. Não tinha mais horário para nada. Porque o workaholic acabou me dando infarto. Agora, o pior é isso. Foi quando nós viemos nessa viagem, que o Chico veio comigo, e a gente entrava no Paraguai, tinha 2 caras com metralhadora na mão, no traseiro da gente, com metralhadora assim, todo lado seria. Isso era regra na época. O Stroessner não era de brincar, não. Morreu muita gente aqui no Paraguai nessa ocasião. Agora, foi aí que eu vi o processo, que eu nunca posso esquecer aquilo. Esse ano mesmo eu já falei nesse assunto aí com as pessoas, sobre o contrabando dessa área aí. Mas é um contrabando seco, a seco, porque tem um contrabando do rio e tem um contrabando a seco na terra. Esse a seco é que era bem bolado, muito perfeito, que nós vimos de avião como é que era. Isso tem Bolívia e Brasil e Paraguai e Brasil. Hoje parece que nas fronteiras eles já estão vendo essas coisas, mas naquela ocasião, na década de 50, ninguém olhava. O caso é o seguinte. Camarada chegava, que era um brasileiro. Então ele comprava uma fazenda na fronteira do Brasil. Chegava no Paraguai, comprava uma na fronteira de lá. E fazia todo o contrabando por dentro. Ninguém via nada o que ele estava fazendo. Entendeu? Agora, o que é que eles contrabandeavam mais naquela ocasião? Gado. Passava de um lado para o outro. Entende? Agora, nós vimos de avião. Eu cheguei a ver com o Cessna. Quem comandava o negócio do avião era eu, né, que estava com o... Lá veio por causa disso. A gente saía, olhava tudo, ver como é que é. Uma vez também eu estava no avião, nunca posso esquecer isso. O Chico também estava comigo nessa viagem, porque eu fiz várias viagens dessas. E o Cessna levantou o voo, porque nós tivemos que parar em Dourados. Já estava faltando combustível. Então nós paramos em Dourados, colocamos combustível. Mas aí começou a chuva. O avião levanta e a gente não achou janela para passar. Você sabe o que é janela? Tinha tanta chuva em torno de Dourados que o piloto falou assim, não dá para ir, doutor, tem que descer. A gente desceu, esperou horas até que desanuviasse. Aí eu falei assim, parece que ali tem uma janela, presta atenção. Isso ali no campo de pouso. Olha lá, vê. Mas não, então agora nós podemos subir, vamos passar naquele buraco. Pelo seguinte, Dourados, nessa ocasião, eles estavam fazendo o primeiro loteamento do país, do Brasil, sobre lotes de fazenda. Então não era lote de loteamento para fazer casa, não. Era fazendas. Então tudo cortado com fazenda. Agora, era um verde igual aqui, lá em Dourados. Eu não sei hoje como é que é. Então, a parte de agricultura, aquilo ia longe. Com esse verde, vocês sabem, é igual aqui. Vocês lembram da nossa viagem?
65 minutos em cima de Foz e não tinha gente descer. Não tinha ambiente para descer. Você está entendendo? É a mesma coisa de Dourados. Agora, veja, o aviãozão grande que os caras vieram aqui conosco é uma coisa, né? Agora, o aviãozinho pequeno é bravo na tempestade, mas ele é fácil. É, se a asa não cai, pode até o motor, a gente plana, acaba descendo. Agora, lá, na segunda, sabe, decolagem, o cara conseguiu arranjar um buraco e passou. Agora, é impressionante. A hora que você vê assim, vê aquele paredão de nuvens, e ele falou assim, não tem jeito. Você não tem jeito de vir mais baixo? Falei assim, não posso. Do jeito que está essa chuva, não dá. E a chuva, você sabe aqui quando dá chuva também, como é que é, né? Isso tudo é por causa do verde. Dourados era igualzinho forte do jeito que é hoje. Desse jeito. Agora, isso eu nunca pude esquecer lá no processo de Mato Grosso. Dourado era no meio caminho, entre Uberaba e Assunção. Você está entendendo? Agora, gente, argumentação fatuística. Pode falar. Valdo, uma correção ortográfica e uma pergunta que eu tenho. A correção aqui na página 25, na numerologia. Ah, sim, eu já falei, observáveis. Ah, tá. Então, desculpa. Eu não observei. Você observou bem. Não, acho que eu não observei. Está faltando um E aí. A pergunta é a seguinte, sobre o Hércules Galó ainda, o Hércules Galó. Você falou que ele foi um cara empreendedor, teve uma vida produtiva, né? Hoje em dia está cheio de energia tentando ajudar na intermissão. Qual a hipótese sua para o nível, para o patamar desse cara evolutivo? Assim, ele estaria se preparando para fazer um curso intermissivo também? Não, ele agora, a meu ver, ele já está entrosado para o curso intermissivo, devido ao processo da energia dele. Você diz para fazer, né? Ele tem muita energia. Esse cara é ectoplasta. Se ele aparecer em qualquer corpo que der para ele, vai virar ectoplasma. Uma outra coisa, qualquer corpo agora que ele for pegar, vai ser macossoma, está na cara. Eles pinçam essas consciências, porque elas são muito importantes, sabe? Se a ficha é mais ou menos boa. Agora, outra coisa, pode ser que eles tenham matado o homem, porque isso aí deve ter aumentado o cachê da ficha dele. Nunca se sabe, né? Agora, veja, tudo gente de vocês, hein, ó. Eu cuido muito do meu povo lá do Rio Grande do Sul, cada essa equipe que eu tenho, todo mundo aí, um monte de gente do Rio Grande do Sul que me ajuda demais aqui todo dia. Agora, junto com isso também, eu não deixo de desancar, né, um símbolo deles que é aquele negócio, liquido com esse negócio lá o tempo todo, faz parte. Mas, olha, você queria falar, meu irmão? Aqui na página 24, voluntariologia. O senhor, eu penso que a ideia do voluntário, o senhor, sobre a ideia do voluntariado. E uma das vantagens, eu queria que o senhor ampliasse sobre o voluntariado. No meu entendimento, essa ideia veio para ficar. E hoje as empresas, ao contratar funcionário, o que você faz nas horas de folga? Eu sou voluntário, eu dou 2 horas no domingo, não sei o quê. Esse tem prioridade sobre aquele que não preenche seu tempo de voluntário. E o senhor tem batido sempre sobre voluntário. Eu queria que o senhor ampliasse. Não, a coisa mais séria que eu acho, Adelor, atualmente, em matéria de voluntariado, é que a maioria das pessoas não entende ainda o voluntariado e não admitem o universo do voluntariado. Todo mundo que vem aqui, sabe, vamos dizer, 9 entre 10 pessoas que eu recebo de gabarito aqui, não admitir o voluntariado. Eles acham que tem alguma coisa por trás disso. No meu entendimento, professor, a ideia do voluntariado é de uma profundidade que nós não temos condições de aquilatar, avaliar. Sobre a importância, porque você organiza o seu tempo aquilo que você doa. Uma coisa muito séria é o processo principalmente político. Eu não posso esquecer aquele dia com o jornalista lá do Jornal do Povo da China. A hora que eu vi ele e vejo que ele estava muito assim,
empedernido com as ideias dele, eu viro para ele e falo assim: olha aqui, agora eu vou te abrir o jogo aqui entre nós dois. Eu sou mais comunista do que você e sua turma toda, e a própria China. Por quê? Nós aqui temos esse voluntariado, que a gente não cobra nada de ninguém, o governo não dá dinheiro nenhum, até agora somos só nós, e nós somos mais comunistas do que vocês. O socialismo aqui é prático, objetivo. Nós fazemos, construímos. O homem falou assim: não, mas eu não posso admitir uma coisa dessa. Aqui, para eu saber uma coisa, deve saber de vir com a equipe e fazer um levantamento e estudar essa vida de vocês aqui. Eu falei assim: olha, nós tomamos suas ordens, se você quiser, a gente pode até ajudar nisso. Agora, ele saiu de pé duro, batendo no chão e foi embora. Agora, é uma pessoa até muito simpática, cavalheiro, educado, muito bom. Mas ele falou claramente para mim: eu não admito que isso aqui seja voluntariado. Porque se ele admitir uma coisa dessa, todo o processo do comunismo chinês, o problema da ditadura da China, tudo já foi por água abaixo. Entendeu? Por quê? Com voluntariado, se eles fizerem isso, eles podem obter, às vezes, resultado até melhor do que tudo que eles estão fazendo até agora. Agora, o voluntariado, a primeira coisa que precisa é esclarecer as pessoas sobre o que é isso. A maioria ainda boia, ainda demais. Esse nosso amigo, por exemplo, eu vi que ele não estava entendendo nada. Eu tentei expor, mas não adiantou nada. Isso é pouco ainda. Agora veja, ele era uma pessoa gabaritada, culto, não é bobo, jornalista internacional, é considerado, naquela ocasião, um dos maiores jornalistas internacionais do Jornal do Povo, que é o maior jornal comunista da China continental. Isso é um negócio seríssimo. O cara não é qualquer um. Agora, ele veio porque eu tinha um amigo chinês aqui, que era amigo dele também lá. Esse meu amigo foi a Hong Kong e falou depois do negócio lá na China. Ele ficou sabendo e falou assim: não, eu quero ir lá ver esse cara. Ele veio direto para conversar comigo aqui, devido ao amigo comum que nós temos, que é um chinês daqui. Você está entendendo? Agora, o voluntariado é isso. Não adianta. Eu, por exemplo, acho que o ideal seria que depois que alguém aí da nossa turma, do Conselho dos 500, da democracia pura, escrever uma obra com profundidade, mas acessível ao povão, sobre o processo de voluntariado. Para esclarecer isso mais, para todo mundo saber. Mas tem que ser alguém da área, por exemplo, da NARA, que é da sociologia, desse processo todo, antropologia, você está entendendo? Para ver o problema. Vale a pena. Obrigado. Agora aqui. Conheci uma garota que é cantora lírica e diva de ópera. Acompanha internacionalmente um dos maiores maestros de música clássica da atualidade. Contudo, o fator dela é ser envolvida com a arte não a impede de desenvolver seu parapsiquismo e ser projetora consciente. Na análise dela, o próprio estado de espírito que a música clássica traz ao ouvido também contribuiu para a realidade da projeção consciente. Isso não é prova de que nem sempre a arte atrapalha a evolução da consciência? Sim, a arte pode ajudar um monte de pessoa. Mas veja, um tapa na cara também ajuda. Tem uma opção de coisa. Fazer exercício também ajuda. Isso depende da pessoa, o que é. Agora, o que eu quero dizer é o seguinte: o que ajuda mais a pessoa é o discernimento do mental soma. Levar isso para a racionalidade e a lógica da ciência. E sair da arte, que a arte é um processo vegetativo, do umbílico chakra, o negócio é de imaginação, é instintual, não é a mesma coisa. Não adianta defender. Esse aqui é mais um, que já é, eu acho que é a terceira vez que ele fala em arte comigo aqui. É da turma do Nigocinho. Um amigo meu esteve no CAEC há poucos dias e não gostou em nada da conversa que vocês tiveram, porque o senhor chamou Jesus de meninão e disse ainda que Kardec estava errado em tudo aquilo que disse. Numa porção de coisa, Kardec estava errado. Kardec, vocês têm que lembrar o seguinte: por que esse povo não muda Kardec? Ele atualmente já deve ter mudado, e a turma não mudou nada no Espiritismo. Já faz 150 anos que o homem escreveu as coisas, aquilo tudo está superado. Gente, leia os livros de Allan Kardec. O livro de Allan Kardec fala em miasma. Presta atenção, miasma. Agora,
No entanto, marquei um encontro com esse meu amigo e irmão dele, que são espíritas de berço, na próxima terça-feira. Farei uma apresentação sobre a conscienciologia, a projeciologia, com o objetivo de esclarecer o que puder. O objetivo é um debate crítico e não um duelo. Um dos problemas, principais problemas, a lavagem cerebral em torno de Jesus Cristo. Como contornar essa situação? Olha, eu desejo a você good luck, bastante energia, sabe? Eu deixei o movimento espírita faz 44 anos, de modo que, do ponto de vista de autoridade moral, o meu moral é diferente desse, né? Há 5 anos fundei em minha cidade um trabalho de assistência espírita para crianças, jovens e adultos. O trabalho é de evangelização e distribuição da sopa, mantimentos e roupa. Mas, desde o ano passado, verifiquei que tenho afinidade com a conscienciologia. No momento estou fazendo o CIP. Já estou fazendo o que o professor fez no passado. Estou deixando pessoas no meu lugar para eu sair do movimento espírita e no mesmo tempo irei mudar de cidade. Faço o EV e a Tenetes, estou muito feliz por deixar a religião, mas sinto que preciso continuar ajudando as pessoas carentes, crianças, jovens e adultos. Entretanto, não quero fazer tacom, e sim atalhos. Um professor pode me dar alguma sugestão, preciso de orientação. Vocês veem que hoje está tudo, é o dia dos espíritos aí, é o terceiro que fala aqui na situação toda. O caso todo é o seguinte, você só deve deixar o seu trabalho assistencial da tacom quando você sentir que ele está maduro com as outras pessoas que você designar para atender você. Quando eu deixei o movimento espírita, eu trabalhei durante 4 anos para colocar 6 pessoas desempenhando as minhas funções. 6! Presta atenção. Olha bem quantas você precisa para fazer o seu serviço. Você tem que fazer assim, distribuir as funções, para depois a pessoa ver se ela se concentra naquele trabalho, porque senão não vai. No meu serviço lá, a principal função, a pessoa não aguentou 6 meses, que era atender o povo. Ela saiu, mais tarde depois voltou, e se tiver que colocar outra pessoa no lugar, tudo isso. Mas os trabalhos que eu fiz estão lá até hoje. Em outubro agora, nós vamos voltar ao Uberaba. Qualquer coisa, vocês chegam lá e vê o centro da que nós temos lá. Vocês vão ver como o processo é, a comunhão espírita cristã. Está tudo funcionando. E a minha principal colaboradora está viva. Ela é mais velha do que eu, está cheia de vida. Ela está me esperando lá para a gente conversar, para ver como é que estão as coisas no centro espírita. Fiquei sabendo que irão construir um cemitério praticamente na entrada da Cognópolis. Como isso pode afetar os nossos trabalhos? Quem tem terreno na frente, de onde será o cemitério? Como isso poderá afetar a Tenebis? Em geral, como são as energias de um cemitério? Não, isso tudo é para ajudar as consciências. Vamos ver o que, que a gente faz. Tudo faz parte do serviço. Afinal de contas, isso aqui é um bairro. Bairro tem que ter cemitério, isso faz parte. O único problema que tem, que eu acho chato e que está errado, é o seguinte. Tem uns amigos nossos que querem fazer um crematório e a turma do cemitério de Foz está fazendo uma frente contra. Não estão deixando, é um lobby. Não estão querendo fazer o crematório em Foz. Veja, a indústria dos defuntos, da defuntaria, é um negócio, hein? O negócio é seríssimo. Eu acho que nós temos que juntar todo mundo e fazer uma pressão para fazer o crematório em Foz. E nada de fazer na Europa para a gente ir lá. Porque isso aí dá muito trabalho. A pessoa morre, manda o cadáver para ali, ó, para a esquina, e resolve. E não para mandar para outro continente. Eu, aquela entrevista que o prefeito deu aqui, o Paulo McDonald, ele prometeu que ele asfaltaria a Rua da Cosmoética, a Maria Bobiak, e duplicaria a Schmelfenger, né? Felipe Vanche, aliás, desculpe. Eu já enviei um e-mail para ele, e nesse e-mail que eu enviei, eu dei a sugestão exatamente do que o senhor está falando, de que fosse feito um crematório, porque Foz já comporta esse crematório. Além do que, ele estaria contribuindo
para evitar a poluição do aquífero Guarani. Escuta, nós temos uma equipe, já quer agora, construir, hoje, já vindo, tem dinheiro para fazer o crematório, tudo nesse, isso. Nesse o problema terreno, é arranjar jeito. Porque a prefeitura tem que autorizar o crematório. Sim. Nesse terreno que estão falando onde vai ser feito o cemitério, hoje, vindo para cá, tinha um topógrafo fazendo medição e eu perguntei a ele, perguntei se a medição que ele estava fazendo, para que era. Ele disse que era uma empresa de São Paulo que comprou e que está fazendo um condomínio de luxo. Aí eu falei, não é o cemitério? Ele falou assim, não, cemitério não. O negócio é preciso saber se você falou sobre o terreno certo. É preciso saber se o terreno é o mesmo. Isso aí precisa de ir lá e saber. É. Um é condomínio de defunto, o outro é condomínio de gente viva. É isso? É. Agora, o caso todo é o seguinte, é preciso de fazer, de qualquer maneira, jardim por aí, seja crematório ou não, que as flores de cemitério já começam a aparecer. Agora, veja, a Avenida da Saudade não tem aqui ainda. O dia que tiver o crematório, a gente pode fazer a Avenida da Saudade também. Ouvindo uma tertúlia falar que tinha a revista Consciência para download, tive acesso a duas pela internet, não era no CAEC, em download. Poderia me informar o local exato para baixar as revistas? Se forem vendidas, onde eu compro? Escuta, vocês têm isso aí? Onde é que é que ele pega? Download da Consciência. O site do CEEC, fala todos os dados aí para ele. Agora. Não estão todas ainda disponíveis. Tem, mas tem as que estiverem. Aí a pessoa pode entrar no site do CEEC, que é www.ceeec.org. Ou, se ela tiver dificuldade, ela pode ligar aqui para a recepção do CEEC, que é 45-3525-2652. E aí vai ter um link, né, para a revista, com, ela entra no Publicações e tem o link lá da revista Consciência. Agora fala de novo o telefone, que é uma boa. Está vendendo online? Fala o telefone aí. O telefone novamente é 045-3525-2652. E o agora site aqui. www.caec.org. Outra questão da mesma pessoa. Estou tendo muitos problemas com minhas irmãs por não mais acreditar em Deus e coisas do gênero. Para elas, sou um pecador, um herege, um anticristo de calças. Anticristo de calças. Por quê? Tem sem calça? Como é que é isso? Não entendi. Me pergunto o que aconteceu para eu mudar tanto assim. Digo que acordei que não tem palavra mais prostituída do que Deus. Nenhuma religião viu quem é Deus. Mas é minha família e não quero mais ficar discutindo. Sou um poliano, até certo ponto. Poliano quer dizer um homem que é poliana, tá certo? Até certo ponto. Peça a sua ajuda, o que fazer? Olha, abençoa suas irmãs e deixa para lá. Mostre que você mudou pelas suas ações, pelas suas atitudes, pelo seu exemplo. Isso vai ser mais importante que estar com muita conversa. Eu chamo isso de verbação. Faça primeiro, construa primeiro, depois você fala. Isso é que é o ideal. Mostra que você mudou para melhor mesmo, de fato. Outra coisa, na hora de decidir as coisas da família, mostra que você está com maior maturidade do que as moças. Isso vai te ajudar. Valdo, página 26, na frase, desculpe, na frase enfática não, na argumentologia, exemplologia, o segundo exemplo, que é da argumentação faturística acrescentadora. A acrescentadora, aquela capaz de esclarecer racionalmente o assunto em debate e, além disso, determinar indicações racionais precisas para a criação de novas leis ou normas técnicas para o futuro imediato. Então, eu queria saber justamente isso. Como é que se dá esse processo de indicar indicações racionais precisas para a criação veja bem de novas eu. Leis? Aqui, ó, veja bem. Lá pelas tantas eu criei os processos de exaltar a programação existencial. Tá certo? Então, isso eu dei o nome de PROEX. Comecei a falar nisso, etc. Daí a pouco, tinha um amigo meu chamado Losh. Eu falei assim, ó, chama o Losh lá para criar a APEX, que é o estudo da programação existencial.
Você veja, tudo isso, uma coisa que puxou a outra, foi puxando a outra, puxando a outra, puxando a outra. A PEC nasceu disso. É, você está entendendo? Aí é que é a argumentação fatuística acrescentadora. Então, por exemplo, muitas dessas coisas novas, por exemplo, amanhã eu estou estudando esse negócio agora do negocinho. Parece uma piada que a gente fala. Amanhã, isso pode criar uma opção de ideias por aí, etc. Tal. E é um fato. Eu quero dizer para vocês que eu estou escrevendo a palavra. O verbete já tem 31 itens de negocinho. Eu olhei tudo que vocês pegaram e olhei os meus dados. Tem 31. Agora, é incrível o processo. Eu estou tentando expor com detalhes o fato do negocinho. A turma são os fenícios baratosféricos. Né? Fenício da baratosfera, diretamente lá. E querem fazer negócio de todo jeito, com destino. Agora, já pensei, o nome melhor para o verbete não é negocinho proexológico, não. É evolutivo. Entende? Então, nós estamos fazendo essa base, porque o proexológico é apenas um sinônimo, mas o melhor é evolutivo, porque é muito grande o negócio. É grandão, não é só proex, tem muita coisa atrás disso. Agora, vale a pena. Eu mesmo estou curioso, um dia, de eu trazer isso aqui, que vocês escolherem, para decidir o que, que vai ter. Vai ter muita gargalhada nessa história. Agora, é incrível. Para nós rimos disso. Mas a pessoa que está sofrendo com isso, o negócio é muito triste. Você está entendendo? Por quê? Ela quer dar um jeito, ela quer ficar à altura daquilo que ela escutou, daquilo que ela viu. E está com dificuldade. Então, isso é muito chato para essa turma. Você está entendendo? É aborrecido, é chato. O negócio não é muito agradável, não. Ver aquilo. Ele quer participar, mas não dá. Ele não tem dinheiro para tudo que nós temos. Então, ele quer dar só uma entradinha. Não, eu dou isso aqui. O negócio, nós estamos cobrando 100 pratas. Ele só tem 5 pratas. Então, está um problemão. Ele quer fazer um negócio, mas faz um desconto, dá um jeito. Agora, é um tal de fazer barganha que é o negócio. Eu estou usando lá barganha, desconto, todos esses nomes eu coloquei lá, que comporta. Agora, quando eu trouxer o verbete, é que nós vamos ver o que, que tem, possivelmente tem mais do que aquilo que eu estou escrevendo, porque isso é a primeira vez que eu estou abordando o assunto assim direto. É a primeira leva. Vamos ver o que, que dá. Agora, eu acho que com isso nós vamos vacinar vocês. Os primeiros que vão ser vacinados é a turma daqui. Ninguém vai querer fazer muito negocinho. Depois dessa, não vai dar. Então vai ser uma vacina geral. Então, professor, essa vacina vai pegar mais do que a H1N1. Eu tinha acabado de falar isso aqui, porque eu falei assim, ó, a gente deve fazer muito negocinho, senão a gente já era serenão, né? Agora, quais são os negocinhos que eu faço? Eu fiquei pensando. Aguarde o verbete. Não, e veja, o negócio vem de fora para dentro. Quer dizer, um processo, você está entendendo? Centrípeto. O negócio não é fácil, não. Vale a pena a gente pensar no assunto. Agora, o problema, vocês vão ver, é essa argumentação fatuística, é o que eu estou falando. Já tem 31 fatos. A irresistibilidade do amparador na argumentação é baseado nisso, né? Na fatuística ou na parafatuística. Ajuda, não é? Tudo. O problema é esse. Isso aí clareia o caminho, abre o caminho. Abre a clareira, como a gente chama. Cria o oásis, entendendo? Ilumina o mar. Quer dizer, a pessoa não bate na rocha. Isso, então, às vezes é muito importante. Vale a pena pensar. Na mega euforização de ontem, na primeira parte, percebi fortes fluxos de energia que entravam pelo ouvido direito e pareciam escorrer pela face do lado esquerdo, principalmente o olho e nariz. Na segunda parte, percebi fortemente meu corona chakra, o que não é meu padrão. Normalmente, sinto mais o front chakra. Como tenho um microadenoma na hipófise e ouvindo suas observações sobre paracirurgia, será que meu caso faz parte do atendimento à distância? É preciso de ver. Se, você tem que ver aí para ver se o adenoma deu alteração, como é que é a situação. Tem que olhar depois.
Mas que eles, ontem, andaram ajudando alguém que estava com algum processo sério, andaram. Eu falei bem claro. A coisa é isso. E outra coisa, mexeu na sua cabeça, quer dizer. É por aí, não? Vamos ver. Estão torcendo para você dar um jeito nesse adenoma. Moro em Valinhos, São Paulo. As unidades do IPC mais próximas estão a 100 quilômetros. Minha cidade é vizinha de Campinas. Gostaria de saber se tem algum plano para abertura de alguma unidade do IPC em Campinas. Se tiver algum interesse, ou mais pessoas aqui da região interessada, quem sabe não podemos ter uma instituição aqui na cidade. Olha, aí é o IPC que tem que ver. Tem alguém do IPC aí? Seria bom pegar isso aqui. Entra em contato com isso aqui, ó, você tem que conversar lá no estúdio, eles vão saber de onde veio e você conversa com o rapaz. O nome dele é Jorge. Daí. Só para informar, está dentro dos planos aí do IPC abrir na próxima região lá. Tá? Vamos ver o que, que dá ali, seria bom entrar em contato. Atualmente moro em Bauru e gostaria de que passassem, por gentileza, meu contato para outra pessoa de Bauru, que o professor Valdo acabou de falar. Também fiz curso e participei em Florianópolis e Campo Grande. Gostaria que passasse o contato para outra pessoa de Bauru. Será que é aquela que nós falamos aqui? Eu não sei qual que é, porque aqui não está trazendo, preciso colocar a geopolítica, de onde veio, eu não sei quem é. Agora aqui, ó, está falando quem é a pessoa. Talvez é o caso de falar o nome da pessoa aqui. Olha, o nome aí da pessoa, se essa pessoa de Bauru está ouvindo, eu vou ler aqui os dados. Érica Franzon. O telefone é 18, entre parênteses, 97-21-2302. 97-21-2302. Agora, aqui está falando, Begin of the Skype Height Lighting. Depois tem outro, 97, não, é o mesmo. É 18, que é o, deve ser o código, né, da área. 97-21-2302. E ele está falando, começa do Skype Hype Lighting. Eu não sei porque que é a nossa amiga Érica. Então, ó, essa pessoa é de Bauru, fica sabendo disso aí para ver se entra em contato. Informe que os programas parassociais e INPC, IPC já atenderam 28 professores do Programa de Educação para Jovens e Adultos de Brasília, Distrito Federal, com a temática autodidatismo. Se alguém tiver mais interessado, né, é só ligar na página www.iipc.org/polo. Isso é a Malu que está falando. São os programas parassociais do IPC. Está certo? Eu vou repetir aqui. www.iipc.org/polo. Você está vendo como é que a gente fala? Para dar o número? É assim. Seja macha. Qualquer coisa, vamos dar uma testosterona para você. Estou quase me tornando diplomata. Entretanto, não tenho certeza do que é o melhor caminho para fazer desassédio e assistência ao ponto de alcançar a dispersidade. Durante a imobilidade física virgem, algo estranho me ocorreu. Uma voz mental me disse para me tornar assistente social. Me disse que essa atividade, se feita com dedicação e afinco, era uma porta de entrada para a evoluciologia, devido à sua visão de conjunto e o foco assistencial. Me disse que eu teria que abrir mão de muito, mas que em troca receberia tudo. Quer dizer, o cara abre mão de muito que recebe tudo. Ele está frisando isso aqui. Já tenho 25 anos. Para fazer isso, teria que abrir mão de toda a minha formação, recomeçar do zero e viver o resto da vida pobre. Ah, o salário é 1.500 pratas de média salarial. Pode dizer algumas palavras? Como saber se aquela voz era realmente do amparador ou se era minha? Olha, assediador não era. Assediador, ele enrica a pessoa, ele enriquece. Se o negócio é para diminuir você, é amparador. Lembre-se do caso do Wagner Allegretti, que ele é um exemplo disso. Ele dirigia uma equipe enorme de engenheiros.
uma grande firma internacional. Quando eles iam ampliar o dobro do salário dele, ele pediu demissão para trabalhar conosco no Instituto e ele ia ficar com um quarto daquele salário que ele tinha. E ele conseguiu vencer isso tudo. Ele seguiu a orientação que ele tinha. Agora, veja, o Wagner fazia projeções conscientes, ele era muito lógico. Agora, eu fui resolver o destino dele na mesa de jantar lá em casa, em Ipanema. Sentou lá e a gente foi ver. Na ocasião, ele era casado, aquele negócio todo. Eu falei se a mulher estava de acordo, como é que é a esposa, aquele negócio todo. Tudo solenemente. Falei assim, ó, se é assim, tudo bem. Depois eu falei com ele, se você passar muito aperto, você vem falar comigo que eu dou um jeito. Quer dizer, é no sábado que o povo pedir esmola. Eu falei assim, ó, qualquer coisa eu coloco uma marca para você de pedir de esmolera, a gente põe aqui, a gente dá jeito. E com isso, ele mudou a vida dele toda. Hoje ele está trabalhando na ProEx dele, que é no exterior. Seria um exemplo aqui para esse nosso amigo. O Wagner mudou da água para o vinho e outra coisa, um quarto do salário dele. E eles iam dobrar o salário. O problema é esse. Sou estudante da Conscienciologia e gostaria que me indique livros úteis sobre ectoplastia, psicocinesia, telecinesia. Tenho vontade de me aprofundar nessa área e gostaria de ter onde buscar conhecimento técnico. Olha, o melhor que você faz é chegar aqui no CIEC e consultar a holoteca. Só a área lá dos processos de fenômenos e as coisas que está querendo, tudo tem lá, é onde tem mais, né? Para isso é melhor você chegar aqui e ver. Depois, você anota os nomes e pega pela internet, né? É o ideal. Em relação à sua resposta sobre o Livro dos Espíritos, em que enfatiza a falta de princípio estabelecido, dizendo estar ainda misturado com crendice religiosa, informe que existe a primeira edição de 1857, que trata apenas dos princípios, com mais de 500 perguntas ditadas pelos 7 espíritos responsáveis pelas mensagens. Na segunda edição, já com mais de 1000 perguntas, que é a publicação mais conhecida, Kardec já insere questões filosóficas e religiosas com resposta de outros espíritos. Tem a primeira edição direta, original francês. O senhor conhece essa edição? Eu conheço. Caso se interesse, posso encaminhar um exemplar para a sua análise. Não, se você quiser, manda para a holoteca. Sempre é bom a gente ter. Nós recebemos todos os livros. Agora, isso aí pode ajudar a pessoa lá com esse exemplar. Eu conheço essa edição. Gostaria de saber por qual motivo, durante minha experiência de projeção, tenho, ao voltar ao soma, pensamentos fixos e em forma de loop. Isso ocorreu quando fiz EV simultaneamente com controle de respiração diafragmática. Há algum período nessa prática? Esquece isso. Faça o EV sem qualquer muleta. Você colocou muleta, está dando alteração no processo. Faça o EV sem muleta. Não precisa mexer com nada de respiração diafragmática, não. Para com isso. Ó, esse é mais um negocinho. Esse aí nem tem lá nas nossas coisas. Na estrangeirismologia, você fala ao final, os dois últimos, argumentação light e argumentação heavy. Você poderia exemplificar como é que você vê cada um desses? Aonde que está isso aí? Estrangeirismologia, tá. Página 24. Argumentação light. O problema todo é o seguinte. Argumentação light é quando você argumenta sem criar o levantamento da poeira. Então você fala mais ou menos en passant, superficialmente, por cima, sobre o assunto. E dá o argumento, mas um argumento definido com palavras simples, sem criar problema sério. Agora, argumentação heavy. É a hora que você desanca e liquida com tudo e topa a parada de fazer a polêmica ou aquilo que for preciso no debate. Essa, então, é a braba. Eu sou sempre favorável à pessoa pesquisar qual deve ser a argumentação. Uma argumentação devagar, uma argumentação depressa, uma argumentação superficial, uma profunda, uma para deixar a marca daquilo, ou outra que não. Tudo isso depende do ambiente que você está,
qual a plateia que existe, o holopensene que você dispõe, a assistência que você tem. Eu, em matéria de argumentação, eu sigo as minhas inspirações. Sabe? O que os amparadores me dão como dica, eu sigo. Às vezes, é preciso de ter uma argumentação para liquidar com o assunto. Não, eu vou dar minha opinião. Respeito muito a opinião de vocês, mas a minha é essa. E desanco com o problema. Acabo com tudo que é o que eu acho. Não, isso aí não vale nada por causa disso, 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 disso. Isso é o ideal para você se posicionar. Falar a verdade. Essa explicitação é o que eu chamo do striptease consciencial. Abrir o jogo. Não deixar para depois, não. E a gente nunca sabe depois o que acontece. É bom que o povo interprete você do jeito que você é. Porque mesmo você falando as verdades todas já é difícil. Você é mal compreendido. É incompreendido. É mal interpretado. É mal entendido. Isso tudo é um problema. Então, quanto mais a gente explicitar a verdade relativa de ponta, melhor para todo mundo. É assim que eu acho. Agora, se você falando com jeito, você pode falar as verdades piores para a pessoa, sem ofender a pessoa. Agora, tem que ver, né? E outra coisa, numa condição dessas vezes, é preciso de você ver o seu estrionismo também. Por exemplo, às vezes, numa grande argumentação, vocês não veem eu ficar excitado. Eu liquido com a pessoa com ternura. Você está entendendo? Quer dizer, eu liquido com aquele tema ternamente. Entende? Isso, às vezes, é muito importante. A gente deve ter excitação quando o negócio está todo mundo morto. Para você chamar a atenção do povo, precisa de dar um jeito, levantar a poeira. Aí precisa. Isso é outra coisa. Às vezes, o debate aqui, por exemplo, eu vejo que o povo está tudo dormindo, eu esquento. Observa bem. Eu dou uma qualquer. Isso é histrionismo, isso é processo de Hollywood. Actor Studios. Está entendendo? O processo é esse. Faz parte do trabalho. Valdo, se a pessoa é testemunha de uma situação onde alguém está tentando fazer assistência e ajudando, e o assistido, no caso, acha que está sendo prejudicado e interpreta totalmente diferente. O ideal assim, deixar para lá, que não, as coisas que estão se resolvam. Do assistido e da assistência. Conforme o caso, é bom você chegar para o assistido e explicitar tudo. Senta aí que eu vou te contar um caso. E explicar tudo, colocar todos os pingos nos is. Uhum. Mas é preciso ver se a pessoa tem resistência para isso, se o ambiente é adequado, se aquele momento é o melhor. Tem que ver isso tudo. Uhum. A gente falar com os outros precisa de seguir uma série, uma tramitação muito séria. O tipo de falar, o timbre, a palavra, a testemunha, local, a hora, o jeitão, o jeito, a técnica, o estrionismo. Entende? Às vezes você pode falar a maior verdade do mundo calmamente, sem mexer nem um dedo. E ao mesmo tempo você pode falar isso tudo com uma exacerbação enorme. Esse mise-en-scène, às vezes, é muito importante. É a moldura do quadro. Tudo a gente tem que estudar, né? Ver como é que é, né? O que interessa mais. Quem é que está aí com o micrófono? Tem mais alguém ou não? Eu quero chamar a atenção para esse verbete que nós já falamos aqui, que é a eficácia explicativa. Isso é uma das coisas mais sérias que tem em matéria de argumento. Não adianta nada ler aqueles livros todos que você tem na sua biblioteca sobre argumentação, se a pessoa não for boa na eficácia explicativa. Entende? Ela pode conhecer todas as técnicas, mas ela não mostra eficácia. Se uma pessoa chegar sempre mole e não ter, você vê que está faltando energia, falta gasolina azul para a pessoa. Uma pessoa assim não vai ter muito argumento, vai criar problema. Então isso tudo a gente também tem que prestar atenção. Agora, a eficácia é dentro da argumentologia e é um processo neutro. Você está entendendo? De propósito.
E tem também essa, a questão que você já abordou também em outros verbetes do, do processo da sustentação energética, né, Valdo? Aí entra a questão do parapsiquismo também, energia. É essa aqui, a sustentação factual. Aí do fim, é o número 15 lá da revisiologia. É da argumentologia também, homeostático. Sustentação factual. A factual é que mexe diretamente no fato. Então ela vai aonde dói. Às vezes o processo todo é o raio laser. É você fixar em cima daquilo e clarear o assunto, tudo que você puder. E não sair dali. Então, se aprofundando o assunto, às vezes, dá mais efeito que qualquer outra coisa. Eu, às vezes, você já deve ter percebido, conforme o tema, eu fiz um verbete pequenininho, eu chego aqui e começo a mexer e aprofundar cada vez mais. Em relação ao assunto energia, uma vez que a discussão em torno da consciência Hércules gira muito em torno desse tema, gostaria de saber se o senhor tem alguma informação sobre o Nikola Tesla e sobre suas pesquisas, é o Nikola, né? Em relação à energia elétrica e eletromagnetismo. Isso aqui do ano passado para cá, foram uns quatro que já perguntaram. O Tesla levanta poeira até hoje. Parece que ele teve boas contribuições para a humanidade, porém outras seriam controversas. Estaria ele ressomado? Do ponto de vista de lucidez, teria ele atualmente uma postura cosmoética? Olha, o Tesla, eu não tenho notícia dele. Sinceramente, esse eu ainda não vi nada. Em uma das tertúlias, o senhor falou sobre a captação de ideias originais. Diz que, para tanto, a pessoa deve se preparar e que há também os melhores horários que possibilitam a captação de ideias originais. Gostaria que o senhor explicitasse como deve ser esse preparo e quais os melhores horários. O problema todo é o seguinte: a pessoa, para arranjar as ideias originais, ela tem que ter um sentimento ou uma postura universalista. Ela tem que gostar da neofilia, da coisa nova. Outra coisa séria, ela deve trabalhar depois do terceiro sono. Então, o ideal é a pessoa ir dormir mais cedo e acordar no meio da noite, depois do terceiro sono, quando ela estiver descansada. Aí, se quiser, ela passa uma água no rosto para ela ficar desperta e ela vai sentar em algum lugar e pensar, dentro daquela área que ela pesquisa, que era uma ideia nova. Assim, ela vai se preparar para entrar num transe parapsíquico. Se tiver algum aparador, vai instilar a ideia nela. É assim que começa o processo. Ela vai desenvolver a captação de verpons. Esse é um caminho. Agora, a pessoa tem que se predispor a isso. Não pode estar preocupada com o que vai acontecer na manhã, que ela tem que telefonar, o papagaio que tem que pagar, não pode ter nada disso. Ela tem que ter uma tábua rasa na cabeça, limpar tudo para isso, senão não vai. Porque tudo isso pode ser um obstáculo para a ideia nova entrar na cabeça dela. Agora, tem que se preparar para os exupensenes positivos, cosmoéticos, evolutivos. Esse aqui é o caminho. Uma outra coisa, tudo que a gente escreve ou tudo que a gente faz, o mais importante é a ideia original. Ponha isso na sua cabeça. Ideia inédita, inaudita, novel, nova. Essa ideia é que interessa. Ideia original. Tudo. Qualquer livro que você vai ver na biblioteca, o que interessa é você ter alguma ideia original. O resto tudo é rebarbativo, é repetição, é bobagem, é tapeação, é moldura. Não é o interessante. Interessante é a coisa nova, a ideia original. Ontem, no primeiro campo, senti todo o processo de ectoplasmia pelo nariz. Até agora, sinto como se continuasse o processo. E não consegui dormir à noite. Como devo proceder? O caso todo é o seguinte, eles te deram uma ajuda, por causa daqueles seus processos que você está mudando a sua vida. Agora, ó, você mexe com energia, eu já te falei há muito tempo, quando você tinha sua clínica aí. De modo que isso aí, você está igual eu. Você deve ter fornecido o ectoplasma, que foi o mesmo que eu forneci ontem, que saiu pelo nariz. O negócio é que pegaram a gente pelo nariz, puxaram o nosso nariz, não é isso? Que negócio? Ontem o negócio foi esse. Ela aí, eu sei, ela tem esse processo, ela é psicóloga, já ajudou muita gente
Há uma pessoa que tinha um consultório aqui que era assim. Ela tem capacidade de mexer com isso e tem assistência. Tenha confiança na sua assistência. Vamos em frente. Agora, ó, eles devem ter, porque quando a pessoa começa a ajudar assim, desenvolve a pessoa mais rápido em matéria de ectoplasmia. Isso é bom. É, a gente tem o hábito de dizer que vai fazer assistência, que tem que jogar energia para fazer assistência. Aí tem muitos dias atrás, aí o senhor falou que não é energia, é pensene. Aí a minha pergunta é, isso é porque o pensene é indissociável ou tem alguma técnica que para fazer assistência a gente faz a exteriorização de pensene com predominância no PEN? Não, o problema todo não é esse, não é a predominância no PEN. Você pensa, a hora que você pensa, está mexendo nos seus pensene. Então é a sua vontade. Essa vontade, a intenção é ajudar a pessoa através das energias. Pensa só isso. Vai chegar um ponto que a assimilação e desassimilação, assim e desassim, elas vão ficar automáticas. Quando ficar, você não precisa de se preocupar com isso, que aquilo acontece naturalmente, espontaneamente em cima de você. Nesse ponto, você pode trabalhar 24 horas. Agora, eu penso que dentro de 2 anos, no máximo, uma pessoa pode chegar nesse ponto, se ela trabalhar sempre. Principalmente se ela trabalhar também com a TENEPS, junto com isso, paralelamente à TENEPS. Isso vai fazer com que ela adiante mais rápido. Sobre o professor Wagner, como ele percebeu que essa era a PROEX dele? O que eu posso saber para confirmar se essa é a minha PROEX? Para abrir mão de ter meu carro, boa moradia, cursos caros como PDP e outros luxos, para ganhar menos que a moça que trabalha aqui em casa, eu preciso saber que é real. Se for o caso, eu caio para dentro. O caso é o seguinte, você deve pensar bem o que é que você sente dentro de você. Se você sentiu 51% da tendência, você vai ou para um lado ou para o outro. Na dúvida, se abstenha, não faça nada. Continua rico do jeito que você está. E vamos ver o que dá nas quebradas da evolução. Não é isso? Na dúvida, é se abster. Agora, pense bem. Se for 51% para mudar, olha bem o que é. Eu lembro aí agora aquele caso da reciclagem lá que eu falava sempre no Instituto. É, que tal você passar 6 meses debaixo da ponte, um aperto danado, para depois você mudar a sua profissão? É isso que eu falava. É, tudo começou por causa de uma pessoa que vivia falando, não, há 12 anos que eu exerço essa profissão, e eu não me sinto bem. Toda vez que eu vou trabalhar, toda manhã, eu reclamo. Então, assim, há 12 anos, sim, há 12 anos. E o que é que você está esperando? Deixa isso tudo, vai passar fome debaixo do viaduto. Passa lá que em 6 meses você muda. Alguma coisa vai acontecer com você. Foi assim que aconteceu. Agora, esse aí, como ele é ricão, é a pior coisa que tem. Dizem que a maior expiação ou provação que tem é uma pessoa que foi muito rica e que depois virou mendigo. É. Eu estou falando mendigo, não é daqueles mendigos que guardam o dinheiro, que estão com a fortuna em casa, no colchão. Não. Estou falando é mendigo mesmo, que não tem nada para comer. Situação precária. Então, esses é que são os que sofrem mais. De modo que, no caso dele aí, eu não posso falar nada, né? Eu não posso dizer o abonado e o mendigo. Escrever o romance dele, não dá, né? Isso aí é bravo, tem que ir com calma. É o primo pobre e o primo rico. Não, primo, você é que é rico. Nossa amiga eu conheci, pode ser. Professor Baldo, eu queria acrescentar uma coisa a respeito do professor Wagner, que ele disse, se deve os epicões, que ele teve uma retrocognição ao término do seu curso intermissivo. Por isso ele sabe muito bem que era sua PROEX. É, ele sabe, mas também a gente ensinou para ele tanta coisa. Eu não vou contar, ele que deve contar as coisas dele. Ele sabe o que é que ele passou para chegar nele. Ele comenta no CD. Ele trabalhou. O que é bom no Wagner é que ele começou muito moço e que eu chamei o Wagner lá para o Rio, para ele conversar, eu conversar com ele da boca para o ouvido.
Pessoal, você entrevista civil, você tem que superar essa situação e tem que assumir sua condição. Você tem muito trabalho para ser feito. Então, ele mudou também a partir disso, mas cheio de altos e baixos. Sabe? Arrancos e barrancos. Aquele negócio todo. Depois ele superou tudo. Uma outra coisa, professor Waldo. Eu estava a respeito da eficácia explicativa. Estava lendo a frase enfática de eficácia explicativa. Há de ser considerada de modo altamente acurado por toda consim, por exemplo, docente, lógica, nas assertivas e exposições públicas de quaisquer natureza. Mas eu pergunto, aí a pessoa tem que ter bom desenvolvimento parapsíquico para poder ter a clareza justa para... O ideal é ela ter tudo que ela puder. Matéria de argumentação e mostrar eficácia em argumentação, uma explicação da mais pública, tudo que ela tem, ela tem colocado ali na frente. É tudo. É a hora dela mostrar para que veio. O que ela sabe? Isso é que é o ideal. Porque agora, a gente não pode dizer que ela precisa sempre de parapsiquismo. Não, isso varia, né? Depende da pessoa. Aqui o senhor, em remissiologia, por exemplo, cita hermenêutica da evoluciologia, um dos verbetes, e exegese conscienciológica. É. E esclarece no exemplo que pois uma... Porque o problema todo, a exegética é muito importante, a hermenêutica, por causa da interpretação. Da pesquisa, entende como é que é? Do tema, do assunto. Então é muito importante. A para-percepção tem que estar muito apurada. Quem tem para-percepção está por cima, né? Sobrepare o processo, vê a coisa com mais cosmovisiologia, visão mais panorâmica, maior. Isso aí é melhor. Está certo? Waldo. Essa questão, estava pensando dos negocinhos, né? O que, que é, será que poderia fazer para a pessoa sair dessa condição? Seria ela pensar mais, seria trabalhar com energia? Isso aí é o imediatismo? Qual a orientação que... É estado vibracional. Estado vibracional, tem que começar, né? Por aí, para ver mais, que inspiração, claro, depois ela vai ter. Então, a pessoa dessa, ela está tirando o corpo fora. Então, aí, vem aqueles altos que nós falamos aqui, ô Cátia. Quais são os altos? Falta de autocrítica, autoassédio, autocorrupção e autocosmoética que está faltando. Então, veja, ela não tem nem autocrítica, nem cosmoética. E ela tem muito corrupção e tem muito autoassédio. Então, duas coisas que ela tem e duas coisas que faltam. Tudo é de alto, tudo é dentro dela, é intraconsciencial. Se ela estudar isso e admitir, as coisas começam a melhorar. Agora, veja, uma boa parte desse povo é gente leviana. Leviandade, o que é? Frivolidade. É uma coisa superficial. E outra coisa, são pessoas que dão valor para a superfluidade. O que é supérfluo? O excessivo, o boboca, o insignificante. Entende? O irrelevante. Isso é que é importante. Eles não veem ainda o que é prioritário. Por que isso é importante? Então, uma das coisas mais sérias que eu acho é estudar a inteligência evolutiva desse povo. Eles não têm. Eles teriam que estudar. O que você está fazendo aqui? Para onde você vai? Como é que vai ser sua vida depois que você desativar esse corpo? Isso aí é que o povo tem que entender. Agora, enfim, o que essa turma precisa é de curso intermissivo. Mas veja, uma pessoa dessa, que faz negocinho com tudo, não dá ainda para o curso intermissivo, porque não há sinceridade. Como é que faz? Tem que equilibrar. Agora, o melhor da história, essa história toda aí, é o grupo evolutivo, o grupo karma. A pessoa, geralmente, ela arranja um negocinho, viu, ô João? Para ela ficar igual aos companheiros mais chegados dela que já estão lá dentro. Ele não quer ficar de fora. Se adaptar. Então, quer fazer um jeito de se adaptar. Entende como é que é? Agora, o negocinho, por exemplo, da pessoa fazer o estado vibracional, entende?
acendendo vela. Não dá. Né? Isso tudo eu coloquei lá. É um negócio que não dá. Só é a muletaria. É um monte de muleta. Entende? O cara vai fazer o estado educacional e começa a fazer prece. Isso aí é um problema. Se ele vai fazer prece, o guia cego, que já cuidava dele através das preces, vai seguindo do mesmo jeito, anula o estado educacional dele. Aqui não resolve. Então, essas muletas têm que ser dispensadas. Não tem jeito. E é por aí, né? O caminho para melhorar tem que começar a retocar, burilar e ver. E o primeiro caso que tem que ver é o seguinte: qual é o buzines daquele cara? Qual é o detonador? Tem um fator ali que faz isso. Qual que é? Ele mesmo tem que ver. Às vezes é vaidade, às vezes é um processo de prestígio político na área social, do ciclo de relações sociais dele. Isso tudo aí a gente teria que verificar com a pessoa. Porque ele não quer ficar por baixo. Se a pessoa colocar ele no meio, ele já se sente bem. Aí não faz nada. Está entendendo? O problema é assim, ó, de qualquer maneira você está excluído. Você não tem gabarito para essa equipe, não. Você é figura de outro naipe. Esse seu aí do jogo não dá. Isso é que a gente tinha que falar com a pessoa quando é assim. Você falou que a gente aqui na CCCI também está, vamos dizer, sendo vacinado para isso, né? É. Qual seria a vacina que está faltando para nós ainda, nesse sentido, desses aqui? Questão de cosmoética, cria, não, eu penso que o processo todo, o código, por exemplo, pessoal de cosmoética, já está sendo estudado, né, mais seriamente. Isso aí já vai ajudar muito a pessoa. Código pessoal de cosmoética. Agora, esse código é como diz o povo lá, tem que juntar 1, 2, 3, 4 pessoas que já fizeram o código ou que já tem ideia do código. Aí pode fazer o código grupal. Agora, o ideal é que quando for fazer o código grupal, as pessoas que forem participar daquilo já tenham o código pessoal. É do pessoal para o grupal. Isso seria o ideal na história. Agora, eu noto que o povo está pensando muito nesse CPC. Você está entendendo? É muita referência que tem nas minhas coisas. Inclusive nos nossos processos de TENEPS. É muita coisa que fala. Quem é que tem o CPC que vê com a TENEPS? No entanto, você começa a ver que tem muito. Porque às vezes tudo aquilo que a pessoa está passando é porque está faltando um código de conduta para a pessoa. Agora o povo já está desconfiando disso. Isso não era assim, João. Há cerca, por exemplo, aí, há uma década aí para trás, eu não recebia pedido de TENEP falando em CPC. Negócio esse. Isso já é uma evolução, alguma coisa que está ocorrendo diferente. Isso aí é muito sério para a gente pensar. Mas o que mais vocês têm aí, que nós ainda temos ainda algum tempinho para falar? Já que nós estamos, então, no intervalo, é aquele intervalo que a gente bate nas pessoas. Quer dizer, faz uma batida. Hoje eu quero pedir para uma pessoa que tem nos ajudado muito e que está sempre sorrindo, calado e trabalhando. O nome dele é Roberto Laime. Ele está completando hoje 15 anos. Vamos lá bater. O Roberto é um dos que seguram aqui o tertuliado, vocês sabem, né? O homem é fogo, é barra pesada. Outra coisa, colega de vocês, eu acho que vocês conhecem bem ele lá, porque ele é chaleteiro, quer dizer, do chalé. É lá de cima. Me conta, a turma, um dia desse, teve gente que veio me falar que vão fazer outros chalés. Vão ou não vão? Já tem um negócio já encaminhado? Como é que é? Já foi liberado, parece que já saiu um e-mail para todo mundo, que as pessoas que tiverem a intenção de morar nos chalés, nos futuros chalés, elas podem já se candidatar. Já tem aí formulário, já diretrizes e tudo parece mais. Parece assim, a gente já veio me falar lá embaixo. Que inicialmente, tem a possibilidade de construir 3 chalés. 3? Tá. Então, é preciso saber disso, que se aparecer gente, a gente já sabe.
vai dobrar a população. Agora, um dos maiores problemas. Segure, hein? Dobrar a população de chalé. Vai, é muita coisa, cuidado. Quer dizer que vai aumentar o número de cachorro também. Eu não estou falando que essas pessoas são cachorro, elas têm animais domésticos. A cachorrada vai aumentar. Isso aí é importante a gente pensar. Agora, gente, uma coisa séria que eu tenho atualmente é o seguinte: nós temos hoje muitas opções para o povo que vem para cá. Viu, Nara? Eu estou com esse problema. As pessoas chegam e falam assim: doutor Valdo, estou preparando minha vida e venho para a Foz. Agora, eu queria saber do senhor, qual o imóvel que eu devo comprar? Está todo dia, João. Eu não falo nada, eu falo assim: não, você pondera, porque tem tanto imóvel. A única coisa que eu falo é o seguinte: compra um imóvel aqui, porque é um bom investimento, você não vai perder dinheiro, isso aí tudo vai valorizar com o tempo, que o bairro está crescendo. Foi assim que aconteceu em Uberaba, no bairro lá que eu levei os postes e fiz o negócio. Em pouco tempo, 2, 3 anos depois, vieram os caras chorar no meu ombro: eu devia ter comprado aquele terreno que você falou, eu não comprei, está aí, olha aí, fulano. Era um choro no meu ombro. Você está entendendo? Aqui vai acontecer a mesma coisa. É bom as pessoas comprarem. Um dia desse chegou um que era mais abonado, eu falei assim: olha, chega lá e conversa com a turma da Vila Consciência para ver se ainda tem uma chácara, que você tem cara de chacareiro. Olha bem isso, mas esse era mais ou menos abonado, ele pode comprar aí um negócio maior. Agora, eu não sei se ainda tem chácara. Ainda tem ainda? Eu acho que não, né? Tem um dedo, então? Ah, é? Já é uma revenda. Ah, então já é negocinho. É uma revenda. Então, por exemplo, esse aí, então, a gente podia falar que tem. Tem uma, pelo menos, né? Tá certo. Procurar o professor Moacir Gonçalves. Esse que ele esteve aqui, ele já viajou. Pois é, mas o Moacir, ele tem contato, sim, que ele me falou. Tem uma pessoa então, que está vendendo uma chácara lá. Eu não sei se parece que as outras chácaras todas já estavam vendidas, não sei como é que está a história. Agora, gente, isso vai chegar a um ponto que vai dar um boom. O negócio vai crescer de uma hora para outra. Depois que o Eric chegou aí, jogou energia nisso, esses condomínios tudo vão pegar fogo. Eu acho. Isso tudo vai andar mais rápido. O Hércules também? Pois é, na nós lista? Temos que fazer. Temos que fazer. Isso aí seria muito importante. Eu acho. O outro também é o nosso amigo, Pascalino. Isso aí eu já tinha falado. Parece que o Pascalino já tem na listagem deles, eu não sei. Está na listagem? Agora, seria bom para o Hércules. Galo. Tá certo? Uma outra coisa, coloca o homem com H. E é para chamar a atenção do Brasil aqui, porque ele veio para cá, né? Ele deixou lá. Lá era só Erco, não tinha nem acento e nem H. Aqui não. Isso é importante para mostrar que é o cara. Agora, o galó dele tem que ser galó mesmo, que é com 2 L's e O agudo. Galó. É o jeito, é a saída. Mas agora ele é grandão, tem que ser um busto. Ele é fortão. Sério. Vocês viram aí o livro aí? Agora, está muito fácil de fazer. A cara dele é fácil de fazer. É simples. Isso aí vai ser fácil de fazer. Agora, vai ser bom aí que vocês vão ter o conterrâneo lá e depois 2 conterrâneos, né? Por favor. O negócio todo vai ser o negócio aí. Sim. Posso falar, professor? Quem é que quer falar? Eu ia perguntar sobre ele. Mas ele está desde 1920 no extrafísico? Tudo indica que sim. Até agora eu não posso dizer isso. Eu não posso afirmar nada que eu não sei bem. Né? A única coisa que eu sei, que eu vi linhas travessas. Você sabe como é que é? Eu interceptei por causa do micro-onda que vinha dali, que passou de lá. Então eu peguei um micro-onda desse. E veja o seguinte, que ele já está muito consciente das coisas de processo de centrais extrafísicas, como o Nex nosso aqui, que é interlúdio, curso intermissivo, tudo isso está à parte da situação.
Outra coisa, ele não chegou sozinho. Isso é que me falaram. Eu achei até engraçado isso, estou curioso para saber. Vários vieram com ele. Que ele conhecia as pessoas, então ele pegou, aliciou o povo, veio tudo com ele. Ele não está sozinho. Entende? Então, precisa saber o que, que vai dar. Agora, ó, o que eu vejo nele impressionante é o seguinte. Ele me lembra muito, por exemplo, o nosso amigo Talmal. O processo de energia é daquele jeito. Ele não chega a ser, ter aquela energia, por exemplo, do Quilim. Mas o cara tem energia. Para a gente aqui, ó, no nosso nível, por exemplo, com ele é do nível que a gente podia fazer desafio. Você está entendendo? O duelo energético. Ele aguenta a barra. Entende? Ele é bom, essas coisas. Bom, o que, é que você queria falar? Valdo, agora você está falando dele, eu não vi muita coisa, mas eu estava dando uma olhada no livro rapidamente aqui antes. A questão da urbanização, né? Porque imigrantes, questão de imigração, assentamento e, enfim, urbanização. Nós vamos ter muita gente pois assim é. Aqui. Pois pode é, esperar. Era justo por isso, isso que eu ia perguntar. Já estou esperando há muito tempo. É, porque tem a Fundação da Vila Operária, tudo em torno da questão do assentamento desses imigrantes lá. E aqui, com as nossas coisas no bairro Cognópolis, você vê especificamente um viés mais diretivo nesse sentido? Veja bem, apareceu os negócios, eu vi quando o César era menino, praticamente. Quem deu indicação nos processos da vida dele toda fui eu, você não sabe. Eles me tratam como se eu fosse um verdadeiro padrinho, pai, etc. Tal. Você está entendendo? Uhum. Ele era jovem na história. E depois dele, o Juscelino apareceu. Você está entendendo como é que é o entrosamento dessa história? Então tem uma opção de coisa nisso aí, que a gente precisa ver por quê. Você tem que lembrar que o Mário Palmério era empreendedor. No mesmo estilo que eu. O Mário fez o colégio que depois se tornou universidade e virou as faculdades todas. Eu fui pegar lá o Parque das Américas, que aquilo estava no papel, ninguém fazia. Eu peguei o negócio e fiz o bairro, praticamente. O bairro lá hoje é impressionante. Vocês estiveram lá, né? Vocês viram o movimento daquelas ruas, como é que é o negócio? Gente, aquilo lá era aqui, do jeito que eu vi em 95, só cobra, mais nada. Cobra e mato, capim. Lá não tinha nem grama, capim. O negócio não era fácil. Outra coisa, veja bem os acidentes que aconteceram. O negócio era tão deserto que o negócio que me deu infarto no dia, eu corri porque eu estava no meio desse mato todo que ainda havia lá na ocasião. Isso em 1960, que foi quando a gente mudou, era dois, três anos só que a gente estava lá. Eu estava começando com o pai, você está entendendo? Uma outra coisa, foi no meio desse mato que eu descobri o Sálvio, que foi o tal gato que estava no meio do buraco lá. Buraco, no meio do mato. Entende? Tudo é nessa região. Outra coisa, esse instituto lá do Chico agora para fazer pesquisa é lá também, junto da mata, perto do... Tudo está lá agora. Então, isso tudo mudou. São coisas de empreendedorismo, querendo ou não, a situação toda é essa. Então, esses empreendedores vêm. Juscelino, o processo do César, você está entendendo? As nossas coisas, o Mário. Eu sou desse povo, da turma. Agora, eles falavam que tudo era um processo de bandeirante. Eles gostaram de chamar que todo mundo era bandeirante. Não, vamos fazer o bandeirantismo. Isso tudo era falado nessa ocasião. Agora, Valdo, esse povo acertou muito. E onde é que eles erraram mais? Como é que é? Esse povo todo que trabalhou com assentamento, com imigração, essa questão toda da urbanização, enfim... Eles acertaram muito em muitas coisas, mas também erraram em outras. Não, o que a gente tem que prevenir? É o seguinte, que todo mundo que mexe com isso cria problema. Uhum, pois é. Então, é por isso que exemplo, até que ponto que o processo meu do infarto foi por causa disso? Eu falo que foi por causa do workaholism. Mas, por exemplo, eu estava fazendo um serviço na ocasião, trabalhando demais. Eu tinha que olhar isso tudo ao mesmo tempo que atender aquele monte de gente. Tinha meus empregos, eu trabalhava em duas faculdades. O negócio não era fácil. E aquilo ali, ó. É outra assim, coisa. O, diariamente, aquele monte de gente, a média era 95 pessoas no meu consultório, para fazer a triagem. Uma loucura.
Eu também não sei como é que é isso. Todo mundo que trabalha com processo de empreendedorismo tem problema. Olha, veja, a árvore caiu em cima do nosso amigo. Você está sabendo o que, é que eu estou falando? Claro. O Juscelino, aquele acidente foi feito. Você está entendendo? Ele morreu por causa disso. Observe. O Galó, tudo indica que sim. Eu? Só aí já tem quatro. Vocês estão entendendo? O povo ainda não entende esse processo. Isso não foi estudado. Eu nunca vi isso em livro. Entendeu? Nos livros nossos aí de pesquisa dessas coisas, ninguém nunca tocou nesse assunto. Empreendedorismo não é fácil. Negócio sério. E tem um preço alto. Pois é. É só pensar. Agora, que o negócio é sujeito a dar acidente é. Observa bem. Como é que é? Tem mais gente nisso aí. É bom observar. Tudo é o processo de empreendedorismo. Você acha que isso tem a ver também com a questão dos holofotes, né? Porque essas pessoas, de um jeito ou de outro, não, são muito expostas. O problema é toda a energia local, pois com o holopensene. É o holopensene. Elas acabam chamando a atenção local. Inevitavelmente, inerentemente pela atividade que exercem. Uma outra coisa, só para clarear a coisa ainda, para se esclarecer ainda mais, um pior do que esse. Lembre-se como é que foi em 85. Era para a gente receber a chácara. E nós tivemos que comprar e passar um outro terreno. Começou tudo aí. Foi aí que eu chamei o Marci. Telefone. Falei assim, Marci, vem cá. Coloquei o Marci como peão. Âncora. Para segurar a barra. Agora é âncora. A âncora é igual de supermercado, de shopping center, que aparece lá. Qual é a âncora desse shopping center? É loja, como é que é? É, a van. A van. Entendendo? A vanguarda. Mas o que, que você queria, Thaís? Pode falar. Essa questão da argumentação, eu estava pensando como que a gente pode, dentro da reaprendência, desenvolver mais isso com os professores. Se é através dos debates, dos cursos que a gente já tem, ou se existe alguma outra técnica para isso. Não, seria bom é falar sobre gestão. Gestão. É o empreendedorismo. Dê um curso sobre gestão para o povo. Para trabalhar a argumentação? É. Ah, os rapazes, por exemplo, e moça, precisa disso. Gestão está na ponta. Todo lado, é o processo de empreendedorismo. Agora, ó, qualquer coisa, chama a Nara para falar alguma coisa. Ela fala sobre sociologia para tudo. Joia. É muito importante. É o processo político. Agora, ó, o empreendedorismo nosso aqui, onde é que ele realça mais? Conselho dos 500, discernimento, cognóstico, CCCI, nossa. Democracia pura. É a entrada do bairro cognóstico lá com pórtico, só aí tem seis coisas. Isso tudo faz parte do processo do empreendimento. Entende? Entendi. Tudo isso a gente tem que levar em consideração. Eu queria te perguntar uma coisa. Numa cidade onde haja uma desapropriação para a construção de uma estrada, de ponte, bem, seria para o bem comum, mas o profissional que está ali trabalhando como advogado nesses processos para fazer essas desapropriações, isso normalmente gera, às vezes, uma insatisfação em relação aos donos das terras. É inevitável. Às vezes pode ser uma coisa até boa, justa, honesta, do governo, mas tem certas pessoas que não quer ser aluídas. Sim. Elas não querem sair de onde elas estão, elas estão na inércia. Mas qual é o cuidado? Que tem mais sério é dar um jeito, quando for fazer o negócio, se for instituição do governo, tudo bem. Aquilo vem, é uma lei em cima da pessoa, sim, todo mundo tem que admitir. Sim. Se for particular, precisa ter muito cuidado para fazer tudo simultaneamente, porque senão uma pessoa, no fim, ela aguenta lá e, não, eu não saio daqui e não passo e não mudo. Não, é do governo. Aí tem que pagar mais. É do governo. Tem gente que usa isso para entende, explorar. Sim. Não, é do governo, mas existe uma construtora que tem o seu profissional, o seu advogado, que está ajudando nos processos. Esse profissional, esse advogado que está trabalhando com isso, a toda
Essa, como é do governo, é uma coisa compulsiva, compulsória, é. Há uma obrigatoriedade, algumas pessoas vão estar insatisfeitas de largar suas terras, né? Qual é o cuidado que esse profissional tem que ter, o alopecia, né, a energia? Isso aí tem que ir com calma e ver. E outra coisa, tem que ter segurança. E ter cuidado com o que ele fala, onde ele aparece, qual debate que ele vai ter. Você tem muito cuidado. Porque isso aí pega todos os brinhos, os interesses de muita gente. Isso pode ficar sério, uma hora para outra. Você não pode brincar com isso, não. Processo de terra é coisa séria. É uma das paixões do homem, é o local que ele mora. Entendendo? É o chão. Tem até um verbete que eu chamo de chão, que mexe com isso aí. Entende? Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 68 assinaturas do livro presente, 17 livros presenciais, 28 livros online, 33 votos presenciais, 15 votos online. Ricardo Rosemary, com as técnicas conscienciográficas. O Antônio, curso heterocrítica. O Marcos, o Cine Clube. A Lorela, currículo do Universal Online. E o Marco Antônio, sobre o Congresso Internacional de Serenologia. A todos, estou aqui com a Rose para convidar todos vocês, toda a CCCI, para o curso Técnicas Conscienciográficas, que será realizado no campus da Aracê, parceria entre a Unescom e a Aracê. O primeiro módulo já acontece semana que vem, entre os dias 27 e 29 de agosto. Tá ok? E serão 4 módulos o curso, e os recursos serão para viabilizar a próxima edição da revista Scripto. Os interessados aí, buscar mais informações, o e-mail científico@aracê.com.br. Tá ok? Só mais uma dica, as vagas são limitadas, então se você tiver interesse, entre em contato o quanto antes. O curso começa na semana que vem, no dia 27. Obrigada. Pessoal, boa tarde a todos. O primeiro convite é para o evento organizado hoje à noite pelo Conselho Científico da Unisim, primeiro encontro de integração técnico-científica da CCCI. Então a gente vai ter lá a presença dos técnicos científicos da CCCI, mais os colégios invisíveis, para se apresentarem os problemas, as dificuldades, as pontuações e principalmente discutir as soluções para a qualificação da pesquisa conscienciológica. Então, hoje às 19 horas, lá no discernimento, um evento gratuito, né, que com direito inclusive a coquetel, vale a pena aí a participação. Estou vendo o pessoal rindo aí, então, coquetel, vale a pena, vamos lá, 19 horas. O segundo convite no discernimento. O segundo convite, pessoal, é importante também, é a respeito da 12ª edição do curso Imersão Heterocrítica de Obra Útil. Vai estar acontecendo dias 4 e 5 de setembro. É um evento especial na medida em que nós convidamos o autor, Gilson Volpato, que tem 25 anos de experiência na área de metodologia, de pesquisa e de redação científica. Ele tem 6 livros escritos sobre o tema. Por exemplo, Ciência, da Filosofia à Publicação, Dicas para a Redação Científica, Bases Teóricas para a Redação Científica. O livro que vai ser analisado do Volpato é Administração da Vida Científica. Essa obra está à disposição aqui na Epígrafe. A sugestão é que as pessoas leiam antes, né? Então, vai se discutir aí temas da maior relevância no sentido da produção científica. Então, por exemplo, a CCCI está muito estruturada em cima de eventos. E é um consenso na ciência que os eventos não realizam pesquisa de qualidade. Então, a gente precisa estudar mais a questão do desenvolvimento, do aprofundamento, do foco de pesquisa. Então, é um curso da maior importância. Nós estamos com poucos inscritos. Precisamos chegar a 30 pessoas para que o curso possa acontecer. Então, eu quero pedir a todos aí, aqueles que podem, aqueles que se interessam em qualificar a sua redação, que se inscrevam no curso, que a gente corre o risco até de não ter a realização do curso, porque estão faltando algumas pessoas para chegar. Então, nós temos uma semana aí para chegar a 30 inscritos. Então, solicito aí, né, a contribuição, a lucidez, o esforço, para que a gente consiga, então, realizar o curso, que é da maior importância, ok?
Ó, quem não for lá é mulher do padre, hein? O curso pode ser, a inscrição pode ser feita aqui na recepção do CIEC. O valor é de R$ 160,00, mas a pessoa que tiver qualquer proposta pode chegar lá que a gente dá um jeito da participação, porque a gente precisa chegar aos 30, ok? Obrigado aí a todos. Então, gente, domingo agora a gente vai, para quem tiver interesse, o discernimento vai pelo Cine Clube, vai apresentar em primeira mão, na íntegra, o debate, né, que houve no Festival de Gramado sobre o filme, né, O Último Romance de Balzac. Aquele que domingo, quem esteve aqui ou assistiu de fora, viu uma meia hora mais ou menos, né, tem bastante esclarecimento, polêmica. Então, domingo agora, dia 22, às 8h30, 20h30, tem mais ou menos umas 2 horas de debate, o vídeo, né? E é aquilo, R$ 2 de ingresso, quem quiser lanchar, R$ 3, né, opcional. E para maiores informações, pode entrar no site do Festival de Gramado para saber mais sobre o filme e sobre a premiação, né? Ou então, o filme já está disponível também no site de cinema, adorocinema.com, tá? Obrigado. Até lá. Boa tarde. Eu gostaria de fazer a última chamada para o curso do currículo do Inversor Existencial Online. Você que está aí já acessando a internet, abre o navegador e digita ali, ó, www.asinvexis.org/currículo. Dá uma olhadinha lá no Moodle, vê os materiais disponíveis que tem. Lá tem também a primeira aula que você pode verificar como é que é a estrutura. Nós temos hoje ainda para fazer as inscrições. Estamos esperando você. Então, olha, pessoal, os inscritos que já estão hoje participando do currículo, eles estão vindo aí de 21 cidades, 11 estados e 2 países. Então, são pessoas que vêm do Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Santa Maria, Porto Alegre, São Paulo, Torres, Foz do Iguaçu, Joinville, Itapetininga, Brasília, Natal, Cascavel, Cuiabá, Recife, Salvador, Frutal, Curitiba, Carapicuíba, Pelotas, São Francisco de Assis e Fargo, Dakota, nos Estados Unidos. Então, você vai ficar fora dessa? O teu grupo intermissivo está lá participando. Então, olha, a gente reforça aqui, ainda dá para fazer a inscrição, tá? As inscrições estarão abertas a qualquer momento que a pessoa quiser. E quem tiver interesse, manda um e-mail para nós. É no cursos@asinvexis.org. Obrigada. Estou aqui novamente agora para convidar a todos para o congresso, primeiro Congresso Internacional de Serenologia, que vai acontecer no campus da Aracê em 23 a 26 de junho de 2011. E o prazo para envio de trabalhos, artigos, é dia 30 de setembro agora de 2010. Então, vamos investir aí para a gente estudar mais a fundo a serenologia. Tá? Mais informações pelo e-mail cis@aracê.org. cis@aracê.org. Muito obrigado a todos. Paulo Pensene, polivalente, é o verbete eleito para amanhã com 14 votos, especialidade Holopensenologia. Obrigado a todos, uma boa tarde.